E aí, galera, se inscreve no canal, ativa o sininho para não perder as notificações. Aí, compartilha para seus amigos e familiares. Deixa o like aí pela natureza, viu? Galera, eu vejo que vocês não comentam muito. Queria que vocês comecem a comentar. Eu acho muito, tipo, é o que eu queria saber a opinião de vocês mesmo, entendeu? Por favor aí. Galera, deixa o like pela natureza. Valeu, falou!